Olá, amigo apostador, amigo apostador. Marcos Aguiar falando em mais um vídeo aqui no canal. Eu quero só deixar um lembrete. Como ontem eu falei que estou impossibilitado de postar os vídeos diários por enquanto, devido a um problema no meu computador. E como também eu não tenho previsão de quando eu vou poder consertar, porque eu também estou sem dinheiro para isso. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou estar postando, aliás, já comecei a postar os palpites diários nas postagens aqui no YouTube e também na minha fanpage lá no Facebook, tá certo? Aqui no YouTube você pode clicar no nome do meu canal e vai clicar em comunidade. Aí em comunidade você vai encontrar as postagens onde eu estarei colocando os textos com os palpites diários, tá certo? Inclusive o de hoje já está lá disponível para você conferir. E assim vai, o de amanhã, mais tarde eu estou postando, até eu conseguir resolver a questão do meu computador, tá bom? Um abraço para todos, muito boa sorte em seus jogos, muito obrigado pela inscrição, muito obrigado também pela compreensão, tá ok? Devido à situação do canal. E se Deus quiser, em breve a gente volta com a normalidade aí do canal, tá bom? Um abraço, obrigado.